Boa noite. Nossa, senhor. Boa noite. Opa, tudo bom? Tudo jóia? Tudo bem? Tudo bem. Você é o que aqui? O calor que é resistente a mim, porque ele não tem. Fica preparado, né? Tudo que responde. Você tá aqui. Vizinha de Santa Maria. Lá também é o Zap Slack. A mulata de 2 metros me tem um amigo. Quero Não, mas você vai ficar aqui no palco? Não. Você vai sentar. E falaram que é um cara achando um pouco demais. Meio abusado, senhor. Estou resistente ao computador. Mas olhando para mim, só mesmo? Já parece mesmo? Como assim? Engraçado, a gente vai amadurecer. Ele ligado no ponto de trabalho, eu vou passar lá. Ai, meu Deus, que ótimo. Esse é um jogo, né? Legal. Legal. Bom, esse aqui é tá muito legal também. É aquele que... Não, eu tô enchendo o saco de alguém aqui. Não fala não, faz só um pouquinho. Gira a mão pra cá, gira a mão pra mim aqui. Olha que ótimo, gente. Improvisa. É muito bom. Seu dono? Não, vim só vir aqui espetáculo. Olha só. Olha aí o Irene. Mas não fala não, Ricardo. Não vai ser nada que a gente vê. Pronto, ó. Pronto. Eu tenho atitude, gente, que eu posso fazer. Ah, é uma coisa. Girar e de repente você botar a mão aqui, meio imponente, também.